aí, pessoal, como vocês estão passando essa quarentena? Que atividades vocês estão fazendo? Gente, eu quero saber de tudo, tá? Então, hoje nós vamos fazer uma máquina de lavar roupas de caixa de papelão, né? Então, para fazer essa super máquina, nós vamos precisar de uma caixa de papelão. Gente, essa caixa aqui, ó, ela era dessas caixas abertas, sabe? Então, eu peguei outros pedaços de uma outra caixa de papelão que eu tinha picotado pra fazer outra coisa. Aí eu colei aqui, de tudo certinho, tá? Pra não ter um buraco, né? Bom, vai ser o buraco da porta, mas... Então vamos lá. Uma tesoura, tinta, pincel, várias tampinhas coloridas, ó. Uma rolha pra fazer negócio de puxar a portinha, mas você pode usar também tampinhas. Aqui rolha maiorzinho assim. Também, em vez das tampinhas, você pode usar rolhas, tá? Uma régua, um lápis, uma marcador, alguma coisa do tipo. E um saquinho, pode ser esses de supermercado, sabe? Pra você pegar frutas, essas coisas. Então, primeiro, se você não estiver usando, ó, esse aqui, ó, tem um monte de coisa escrita. Então, eu vou pintar, tá? Ah, gente, uma coisa é se você não quiser pintar, você pode encapar também, tá? Pega aqueles papéis enormes, assim, coloridos, preto, não sei, da cor que você quiser, tá? E pode encapar também, vai medindo, mas eu acho que é mais fácil pintar do que encapar. Então, eu estou pintando. Então, gente, ó, já acabei de pintar, eu vou esperar secar, tá? E, gente, uma coisa que eu esqueci de falar pra vocês é que eu também fiz, não precisa fazer, tá? Mas, ó, esses negocinhos de lenço umedecido, sabe? Que quem me acompanha sabe que eu tenho uma irmãzinha pequena, aí ela usa bastante lenço umedecido, tá? Eu peguei um desses, peguei um daqueles pratinhos de isopor, sabe? Que vem algumas frutinhas na feira. Então, peguei um desses, recortei aqui o tamanho dessa parte aqui, tá vendo? Aqui. E também fui colando os pedacinhos das bordas, ó, aqui, pra colocar aquele sabonete lá, aquele pozinho, sabe, que vira um sabonete? Eu não sei o nome, porque eu não lavo roupa, e que no caso vai ser areia, tá? Porque aqui na casa dos meus avós tem areia, ó. Colei com cola quente, tá? É super certo, tá vendo aqui, ó? Ficou bem bonzinho. Que eu vou pôr aqui depois pra poder ter um lugar pra gente colocar sabão, né? Porque senão, aí que adianta ter uma máquina de lavar? Só pra acumular, só pra perder espaço, né? Na sua casinha de boneca. Então é isso aí, vou esperar secar e já volto com vocês. Então, espera aí. E se você já está gostando, deixe o seu like, se inscreve no canal e também ativa os sininhos para vocês receberem notificações. E também manda comentários, gente, que eu gosto muito, tá? Eu tento responder o máximo. Então, vamos lá. Então, gente, ó, já secou tudo, tá? E o nosso próximo passo vai ser, a gente vai fazer a porta, tá? Então, se você quiser, você pode usar pratos, mas eu não quero secar os meus pratos, então eu vou fazer na mão mesmo, tá? Então, eu vou pegar um lápis, fazer um círculo menor, mais ou menos assim, um prato de... aqueles pratinhos de festa, sabe? De bolo. Então, você pode usar ele como referência. Agora, prato assim normal, ó, tá muito alto. Nossa, nem dá pra ver direito. Mas é que tá desenhando um papel, que eu vou desenhar no papel.
isso. Agora eu vou tirar essa parte. Tá vendo? Eu tirei assim. Então vai ficar mais ou menos assim. Agora o que eu vou fazer? Com uma régua. Eu não vou fazer com a régua. Eu vou fazer tipo meio que um retângulo, né? Mais ou menos assim, tá vendo? Aí você faz aí nessa caixa, eu vou fazer aqui na minha. E já volto. Aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. O círculo do meio a gente vai tirar. Gente, eu vou fazer com estilete, tá? Se você quiser, você pode usar tesoura. Acho que uma faca, serra também dá. Mas eu vou usar o estilete, tá? Eu vou pedir para um adulto, porque criança, eu nunca pode mexer num estilete, tá? Só em tesoura eu posso. Então a gente vai tirar aqui no meio e também vai fazer... Vai tirar essas partes aqui. As partes do círculo, né? A gente só esse tipo um retângulo, meio retângulo que não vai. Então, deixa eu pegar outra canetinha. Quer ver? Onde não? Uma cor muito parecida, aí não dá. Agora foi. Deixa eu... Aqui. Ó. O verde você não vai cortar. O roxo, né? Você vai, tá bom? Então eu vou cortar. Pedir pra alguém cortar, né? Porque eu acho que o estilete é mais fácil. E já volto pra mostrar qual é o próximo passo. Agora aqui, deixa eu tirar esse plástico. E, gente, ó. Minha mãe já cortou. Ó, eu tinha me enganado. Além de cortar esses círculos aqui, tem que cortar esses risquinhos, tá? Só que esse risco aqui de trás, esse lado, né? Que não é pra cortar, porque senão não dá pra ver direito. Então, agora, eu vou pegar saco plástico. Eu vou abrir ele. Com a tesoura a gente vai cortar. Corta aqui do ladinho. Então, a gente não descartei esse aqui, porque a gente vai usar de medida, tá? Eu vou usar a caneta permanente para marcar um pouquinho fora aqui desse círculo, para dar para colar, tá? Ó, circulei um pouco para fora, aqui, vocês verem que tá para fora, tá vendo? Nossa, não tá muito certinho. Bom, então, vou pra fora, deixa eu medir 1 centímetro por aí. Então, aqui, tá vendo? Você vai abrir, vai colocar aqui, vai passar um fio de cola aqui, tá? Eu vou usar cola quente. Eu não sei se vai dar cola quente, tá? Mas eu vou arriscar. Eu vou primeiro medir se vai caber ou não. Vamos ver a verdade. Acho que vai caber. Ó, aí vai ficar assim. Deixa bem esticadinho, tá? Pra não ficar mole, depois vai ficar feio. Então eu vou fazer isso e já vou botar. Então, pera aí. Já coloquei aqui, ó, o meu saquinho. Vou pegar mais lindo. Ó, e eu peguei, tá? Um negocinho de pôr sabão em pó, barra areia. Coloquei aqui em cima. Deixa eu abaixar. Ó, circulei ele, tá? Pra gente poder pôr aqui em cima. Tá? Então eu vou cortar. Vou encaixar. Eu acho que eu nem vou colar. Talvez não, só por dentro, né? Pra dar um pouquinho. Já volto com vocês. Então, fica aí assiste até o final do vídeo, que já tá acabando. E vai ficar lindo. Tenho certeza. Bom, gente, já... Então, pode tirar ele. Ó, já cortei. Vamos ver se cabe. Eu não sei se vai caber, não.
né? É um pouco difícil. Tenho 9 anos, gente, não tá caro. Então vou aquecer e já volto. Ai, gente, eu vou já escrevendo nos botões enquanto esquenta ele a cola quente, tá? Eu já fiz um de tempo. Ó, liga, desliga. Eu vou ver se já esquentou ali pra gente colar as coisas. Então, vamos lá. Bom, gente, já esquentou. Então, com a rolha, eu vou começar colando aqui, ó. Vou colar. Bom, gente, já colei todos aqui, ó, bem bonitinho. Agora, com a caneta permanente, eu vou fazer os risquinhos. Então, gente, olha, nossa máquina de lavar está pronta. Olha que beleza. Super reciclada, não é? Super fácil de fazer. Ó, você coloca as roupinhas, tira. Tenho certeza que seus filhos, você vai adorar, tá? Então, ó, já vou te mostrar mais pertinho. Colocar roupa. Botõezinhos. Ah, gente, ó, eu peguei um pote desses produtos de limpeza, tirei o rótulo, coloquei areia aqui, que tinha aqui, mas pode colocar água, tá? Pra fingir que é esses produtos. Aí, Helena aí, mostrando como é. É. Mostra qual é o próximo passo. Fecha, né? Fecha aí a máquina, pra não sair roupa voando, né? Aê. Coloca? Coloca só um pouquinho. Ixi, Maria. Tá bom assim. Quer pouquinho? Bom. E agora? Agora você vai ligar a máquina. Lembra como liga? É. Pode ser. Ó. E dá pra ver um pouco a roupinha ali, né? E agora? Acabou de lavar já, né? É de mentira. Uhum. Consegue? Aí. Opa! Vamos tentar. Vamos acabar. Já vamos mostrar, né, Lê? Então, a gente já pôs todas. Isso. Agora, a gente vai tirar. E agora? Vai passar, né? Pode tirar todas. Isso aqui, gente, é uma tábua que vende nessas lojas de brinquedos. Tem naquela loja de brinquedos educativos, né? Que verdade, agora? Agora tá pronto pra boneco usar, né? Então fala tchau! Então, se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. E já manda nos comentários se você gostou ou não gostou, para eu fazer mais vídeos desses. Então, tchau! Fala tchau, Lelê! Tchau, tá prontinho.